Vem comigo aqui que eu quero continuar ao vivo e agora para trazer uma notícia boa, né? Coloca a Rosana. Oi, Rosana, tudo bem, minha querida? Bom dia. Bom dia, tudo bem com vocês aí? Antes de qualquer coisa, eu quero destacar que eu acredito que essa é a primeira vez que a Rosana participa ao vivo comigo sem a máscara. Não, não é não, Rudy. É sim, ué. Eu participei. Será? Já? Ah, então me perdoe. Então me perdoe. A Mari tá puxando minha orelha aqui que não é a primeira vez. A Mari falou assim, nossa, como ela está bonita. Ai, que obrigado, Mari. Bom, são gente... São os olhos. Não, são os olhos de todos os nossos telespectadores aqui, então. Pode ficar tranquila. Olha, gente, Rosana é nossa especialista em economia e vem para dar uma notícia muito da boa. A galera aí que precisa recorrer ao Detran, né? A gente sabe as taxas todas que o Detran cobra. E ao que tudo indica, Rosana, terá redução aí nas taxas do Detran? Como que vai funcionar isso? A partir de quanto? Que eu já estou ansioso aqui, viu? Então, o governo do estado está enviando aí, Rudy, à Assembleia Legislativa, um projeto que reduz as taxas do Detran, todas as taxas, em até 20%. Em média, vai ser em torno de 10% a redução, dependendo do tipo de serviço que você precisar. O valor, essa redução, vai se estender a 1,3 milhão de condutores em Mato Grosso do Sul. Todas as taxas terão, em média, redução de 10%. Essa proposta, ela se soma aí já a outros benefícios, como a CNH mais digital, o aumento na taxa de isenção de IPVA, o fim da tarifa mínima de água, enfim, vários benefícios que têm sido dados aí pelo governo, inclusive os programas de retomada. O impacto previsto na arrecadação, na renúncia fiscal com essa medida, é em torno de 130 milhões por ano. O governo vai enviar hoje, em regime de urgência, para a Assembleia, e a gente acredita que em breve aí essas taxas já serão reduzidas, se possivelmente já no próximo ano. De acordo com o Detran, entre as reduções mais importantes estão a taxa cobrada na transferência de veículos, Rudy, que hoje ela custa R$ 619,63 para as pessoas que vão fazer aquela emissão do CRV, que chama, né? Então, esse valor pode cair para R$ 302,68, ou seja, uma redução de 51,2%. E eu tenho uma outra boa notícia, foi sancionada hoje o reajuste, Rudy, de 10% no salário para os servidores estaduais em Mato Grosso do Sul. Com isso, 81 mil servidores ativos e inativos do governo do estado vão ter o reajuste de 10% já a partir de janeiro, Rudy. A gente pode destacar que, por um lado, o governo do estado está tentando reduzir alguns impostos, né, para facilitar também a vida do consumidor, do cidadão, e por outro lado também injeta um pouco mais de grana no mercado, aumentando esse aumento aos servidores, porque é dinheiro que começa a circular no estado, né? Sim, a partir de janeiro, então, Rudy, é uma outra boa notícia, hoje a lei foi sancionada, está no Diário Oficial, que os servidores estaduais, como eu te falei, são 81 mil, né, eles vão receber, isso aí eu falo servidores estaduais, aí entra o Judiciário, entra o Tribunal de Contas, entra aí o pessoal da Assembleia Legislativa também. Minha querida, muito obrigado mais uma vez pela sua participação, um forte abraço e claramente para todos aí da Rádio CBN, né, que faz parte obrigado, aqui do Grupo RCN. Um abraço para vocês também. Abração, valeu!